começa hoje, 23 de abril de 2023. Eu estou aqui próximo a uma área muito procurada aqui em Fortaleza, Ceará, na Avenida Borges de Melo. Aqui próximo tem um local, como eu falei, muito solicitado, que é a rodoviária João Tomé. Ulisses Produções de fotos, áudios e vídeos, gravando tudo para você. Realmente estou aqui de frente ao terminal rodoviário Engenheiro João Tomé, de Fortaleza, Ceará, o maior terminal de viagens para todo o estado do Ceará e outras localidades do Brasil. Vocês vão ver algo importante no interior desse terminal. Tem vários acessos aqui de embarque e desembarque. Esse aqui é um dos primeiros.
Aqui tem um amplo estacionamento. Vejam. Só para finalizar essa gravação, pronto, estou aqui, ó. Vejam mais imagens aqui do Terminal Rodoviário Engenheiro Jantumé, em Fortaleza, Ceará, perto da Avenida Borges de Melos e outras mediações.